Então, pessoal, a gente pegou um motor de 160 aqui pra dar uma revisada. O motor fazia um barulho estranho. Deu até medo de deixar muito tempo funcionando, certo? A gente optou em não fazer vídeo dele funcionando e abriu pra ver o que tinha. Saia de pistão tava derretida, o pistão tava encolhido. E aqui na parte superior do cabeçote tá fazendo um barulho. Vou tentar girar, como a gente está na avenida aqui, faz bastante barulho, né? Mas vou tentar aqui mostrar pra vocês. Esse é o rolamento do comando de válvulas. Vão dois, tá? Um menor lá no fundo e um maior na parte externa aqui onde vai a polia. Tá apresentando ruído. O motor é de 160. Aí esse é o diagnóstico, ó. Rolamento com folga. Consegue ver aí? Folga excessiva. Folga axial, lateral. Folga de todos os jeitos. Ó. Motor de 160. Às vezes deixou de trocar o óleo. Vamos ver aqui. O alojamento está perfeito. Não tem desgaste no alojamento. O cabeçotinho está funcionando direitinho. Aqui, ó. Causador do ruído. Folga excessiva no rolamento. O interno tá bom. Folga para todos os lados. Então é bom você estar verificando o cabeçote, todos os componentes. Nunca esquecer do rolamento. YBR usa esse sistema, TDM 225 XT, Phaser 160, Titan 150 na gaiola, né? Mais uma dica aí de motores para vocês. E aqui também tem uns rolamentos do balanceiro, ó. Aqui tá em perfeito estado. O rolamento agulhado, ó. Mais uma dica de motores para vocês.